Bom dia, meus amigos. Hoje é dia 18 de junho, mais uma vez aqui para compartilhar um vídeo com vocês. E hoje eu gostaria de falar sobre Fogueira Santa. É, essa proposta, né, que é tão divulgada e acontecem duas vezes no ano, às vezes acontece até mais vezes no ano com nome diferente, mas com o mesmo objetivo de sacrifício, de sacrificar o tudo para o tudo de Deus. E eu queria trazer dentro da palavra de Deus, ao entendimento seu que está aí do outro lado, que isso não passa de invencionice de homens e que isso não tem nada a ver com a palavra de Deus, isso não tem nada a ver com o santo evangelho, com aquilo que o Senhor Jesus veio nos trazer, aquilo que o apóstolo Paulo tanto falou e combateu com relação às obras da lei, né? E com relação a essa a esse propósito de Fogueira Santa que te coloca sempre num dilema, né? E o dilema é saber se você está fazendo o perfeito sacrifício, se você realmente está dando o seu tudo. Então eu queria trazer aí ao entendimento para que vocês possam pensar realmente se existe perfeito sacrifício realizado por nós, se não aquele perfeito sacrifício do Senhor Jesus Cristo na cruz, por nós e pelos nossos pecados. Então eu queria falar, primeiro, a primeira passagem está lá no livro de João, no capítulo 1, verso 17, diz o seguinte: porque a lei foi dada por Moisés, e a graça e a verdade vieram por Jesus Cristo. Vou ler novamente. 1 João 1,17 diz: porque a lei foi dada por Moisés, a graça e a verdade vieram por Jesus Cristo. E aí depois eu vou lá para o livro de Gálatas. Tem alguns versículos no livro de Gálatas que eu também gostaria de compartilhar. Primeiro, Gálatas 3,10 diz o seguinte. Gálatas 3,10 diz o seguinte: todos aqueles, pois, que são das obras da lei, estão debaixo da maldição, porque escrito está: maldito todo aquele que não permanecer em todas as coisas que estão escritas no livro da lei para fazê-las. Novamente, Gálatas 3,10 diz: todos aqueles, pois, que são das obras da lei, estão debaixo da maldição, porque escrito está: maldito todo aquele que não permanecer em todas as coisas que estão escritas no livro da lei para fazê-las. Aí mais à frente, Gálatas 5:4 diz o seguinte: separados estais de Cristo, vós, os que vos justificais pela lei, da graça tendes caído. Novamente, Gálatas 5:4. Separado estais de Cristo, vós, os que vos justificais pela lei, da graça tendes caído. E por último, Gálatas 3:10. Gálatas 3:10, acho que eu já falei, Gálatas 3:10. Gálatas 3:10. Não, não é Gálatas 3:10. Desculpa, gente. Como vocês sabem, eu não faço edição, não. Gálatas 3:13. Vamos ver 3:13. Cristo nos resgatou da maldição da lei, fazendo-se maldição por nós, porque está escrito: maldito todo aquele que for pendurado no madeiro. Gálatas 3:13. Cristo nos resgatou da maldição da lei, fazendo-se maldição por nós, porque está escrito: maldito todo aquele que for pendurado no madeiro. Todos esses versículos e passagens eu vou colocar na descrição do vídeo, mais abaixo, tá bom?
Então eu vou colocar sempre essas passagens para que vocês confiram na sua Bíblia e para que vocês vejam contexto e para quem e como, em que ocasião estava sendo falado e para quem era falado, tá bom? Então que vocês possam avaliar a passagem inteira, não só um versículo isolado que vai dar base ou embasamento para propósitos, inclusive esse de fogueira santa, que é uma aberração diante de Deus. E aqui está bem claro que quem quer ser justificado ou quem quer ser merecedor por conta de sacrifício pessoal é maldito. E da graça caiu. Por que da graça caiu? Primeiro vamos entender qual que é o propósito da fogueira santa. É o tudo seu pelo tudo de Deus, tá? Então quando você dá o seu tudo, você vai ter o tudo de Deus. E o tudo aqui entende-se tudo, principalmente no que diz respeito à vida material. Porque assim, ó, na maioria das vezes, o propósito que você faz, e muitas vezes tem a ver com as suas necessidades, para você suprir ou para você para ter recurso suficiente para você não mais passar por dificuldades. Então você faz o sacrifício sempre visando ter uma vida de qualidade, ter uma vida regalada, uma vida onde você não mais vai precisar depender de ninguém. Porque o propósito eu faço o meu tudo, eu faço o perfeito sacrifício para ter o tudo de Deus. E quem não quer o tudo de Deus, não é mesmo? Sabendo que o tudo de Deus é tudo. Ou seja, ele é dono de tudo, então se eu tenho tudo de Deus, eu sou filho filho dele e tenho direitos. Aqui eu tenho direitos sobre tudo. Então você faz o seu sacrifício. Lembrando que quando você parte para fazer o seu sacrifício, você está entrando em obras da lei. E aqui no livro de João e no livro de Gálatas, o apóstolo Paulo falando que quem quer fazer qualquer coisa que remeta às obras da lei é maldito e está debaixo de maldição. Da graça da graça do Senhor Jesus decaístes. Vocês não têm mais o favor imerecido que é o sacrifício de Jesus, o perfeito sacrifício naquela cruz para a justificação dos nossos pecados. Então, quando eu parto para esse tipo de propósito, essa chamada fogueira santa, ela nada mais é do que uma aberração que nos faz ser malditos diante de Deus. Malditos por quê? Porque nós anulamos o perfeito sacrifício de Jesus e nós não temos mais a graça dele, porque nós queremos justificar as nossas ações ou justificar que somos merecedores da riqueza de Deus e da restituição do que quer que seja restituição material, financeira, seja restituição familiar, seja qualquer área da sua vida, até mesmo na questão da saúde. Quando eu faço um sacrifício visando um benefício próprio, então aqui ó, eu vou fazer o sacrifício visando um benefício próprio, seja no material, seja no familiar, ou seja numa situação de saúde ou de doença, melhor. Eu estou visando algo pessoal. E ali eu deixo de contar com Deus, eu deixo de contar com o Senhor Jesus. Por quê? Porque eu acho que o que Jesus fez não é suficiente, então eu preciso fazer o meu. E a Bíblia fala que Jesus é o perfeito sacrifício, ele cumpriu com toda a lei. Se você acha que você é justificado, ou se você acha que você é merecedor de alguma coisa de Deus por algo que você tenha feito, não se esqueça de que você precisa cumprir toda a lei. E aqui o cumprir toda a lei é toda a lei mesmo, até mesmo ser circuncidado, né? Você que quer cumprir com toda a obra da lei, você precisa ser circuncidado também.
Todo judeu é circuncidado, né? Então, você tem que cumprir com essa. Por que que Jesus, quando ele veio e cumpriu com isso? E hoje, pela fé nele, e somente nele, nós não precisamos mais cumprir com as obras da lei. Primeiro, que nós não conseguiríamos. Porque Moisés, a gente conhece os 10 mandamentos, a lei de Moisés, e diante dessas leis de Moisés, o homem ainda criou outras 603 que nós deveríamos cumprir na sua totalidade. A pergunta é, quem é que consegue cumprir com isso e não pecar? É impossível. Então entenda, quando você acha que fez o perfeito sacrifício, você está se enganando. E o pior que se enganar é você já não mais estar debaixo da graça do nosso Senhor Jesus Cristo. Porque você está se fazendo maldito e está anulando o sacrifício de Jesus naquela cruz. Você está dizendo que o sacrifício de Jesus não é suficiente. Então, você acha que é merecedor de alguma coisa. Você acha que tem direito a alguma coisa. Quando, na verdade, o único direito nosso era o inferno. O único direito meu era o inferno. Porque eu não mereço nada de Deus. Tudo que Ele me dá é graça. Tudo que acontece na minha vida, seja bom ou seja mal, é graça. Eu não tenho poder sobre isso. Eu não tenho poder sobre as coisas que Deus vai fazer. Eu não consigo controlar a mão de Deus. Eu não consigo direcionar a Deus a me abençoar em determinada área porque eu estou cumprindo com determinado voto, ou porque eu estou colocando uma alta quantia, ou estou dando o meu tudo, como é tão falado, e agora eu tenho poder sobre direcionar a mão de Deus para me abençoar naquilo que eu quero. Eu não consigo fazer isso. Isso, por si só, já seria uma heresia, seria uma blasfêmia contra o próprio Deus, porque eu estou achando, eu criatura, acho que posso mandar ou acho que posso determinar o Criador a me abençoar porque eu cumpri com alguma coisa. Obras, ou seja, o sacrifício que eu faço vem de obras, porque sou eu que estou fazendo. Então existe no meu sacrifício o elemento humano. Existe o elemento humano, existe a minha vontade, existe o benefício que eu quero ter sobre aquele sacrifício que eu estou fazendo. Mesmo que esse querer seja pela vida espiritual, porque nós não somos convidados a viver a vida plena do Evangelho sobre questão de sacrifício que eu tenha que fazer. Primeiro, eu sou alcançado pela palavra de Deus, pela pregação da palavra de Deus, pela exposição da palavra de Deus, e o Espírito Santo vai me convencendo do meu pecado, vai me convencendo da minha vida errada, vai me convencendo do distanciamento que eu estou de Deus, satisfazendo a minha vida de qualquer forma, de qualquer jeito. E é isso que nós não agradamos a Deus. Então, nós agradamos a Deus quando nós nos sujeitamos à sua palavra em obediência. No Evangelho, no sacrifício de Jesus, nós não temos que fazer sacrifício, nós temos que obedecer. E o obedecer aqui não tem a ver com sacrifício. Obedecer em amor. Obedecer em amor pelo que ele fez por nós naquela cruz. Por ele ter vencido a morte e o pecado. Por ele nos ter ligados novamente a Deus, nos justificado. Agora, nós temos a oportunidade nele, na graça que ele nos oferece, de salvação, porque ele foi pleno, porque ele cumpriu com tudo que foi designado a ele. Ele viveu uma vida sem pecado. Por si só, nós não conseguiríamos fazer o perfeito sacrifício, você que acha que fez ou que vai conseguir fazer,
Porque você já viveu o pecado. Porque você era escravo do pecado. Entenda, Jesus foi para a cruz e ele não se achou pecado nele. Não se achou pecado em Jesus. Uma vez que você vive uma vida de pecado, e agora porque você se converteu, né? Hoje você é cristão, e aí você chega na instituição e acha que agora você vai fazer a fogueira santa e vai fazer o perfeito sacrifício. Mas você lembra do seu passado? Você lembra que você vivia escravo do pecado? Você lembra que você era pecador, se você ainda não é esse pecador? Porque tem muita gente se escondendo atrás de uma capa ou de uma máscara, e na verdade ela ainda continua sendo a mesma pessoa, refém do pecado. Ela continua sendo pecadora. E pecador aqui na modalidade de fazer e não de ser. Note, eu sou pecador, não vivo mais no pecado. Mas existem pessoas ainda que estão no pecado. E aí, essa pessoa, ela se deixa levar por esses discursos inflamados aí em cima do altar, achando que agora chegou a vez dela de fazer o sacrifício, e ela até pode vender tudo que ela tem para dar. Ela pode vender tudo, ficar com uma mão na frente e outra atrás. Ainda assim, ela não merece nada. Ainda assim, ela não vai cumprir fazendo perfeito. Primeiro porque o desejo dela do sacrifício tem a ver com algo que ela queira. E ainda que o que ela queira seja Deus, ela não precisa fazer isso. Ela tem que se sujeitar e entender que ela é pecadora, que ela está separada de Deus por conta do pecado e que ela precisa do Senhor Jesus Cristo e do sacrifício dele para que ela seja salva, para que ela seja justificada. E aqui não tem a ver com o que ela merece, porque ela não merece a salvação, mas pela graça do nosso Senhor Jesus, e aqui a graça ela transforma tudo. A graça, ela nos dá sentido de vida. A graça, ela nos dá esperança. A graça, ela nos faz querer conhecer cada dia mais a Deus, porque nós o amamos por aquilo que Ele é. Por aquilo que Ele é e não pelo que Ele vai fazer. Porque Ele já fez, já está cumprido, Ele já venceu. Naquela cruz, Ele venceu e nos justifica por amor a nós. Ele nos amou. Ele fez para nos justificar, porque o que nós merecemos é o sofrimento eterno. Porque nós não somos bons, Não existe nada de bom em nós. Tudo que existe em nós, tudo que existe em mim é mal. Mas aí entra a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que não me dá porque eu mereço, mas me dá porque Ele é santo, porque Ele conseguiu cumprir com tudo que foi designado a Ele, porque Ele venceu, Ele é o perfeito sacrifício, Ele é o único sacrifício perfeito. Então, a fogueira santa, então essa fogueira que é tão vendida, ela não tem base bíblica para isso, ela não tem base dentro das escrituras, ela é uma invencionice humana, ela é uma invencionice de pessoas que são amantes do dinheiro, pessoas que são amantes do poder, pessoas que são amantes do poder que elas exercem sobre outras pessoas. Elas não são humildes. Essas pessoas que estão lá em cima não têm humildade, têm ganância, têm poder. E aí você vive buscando fazer o perfeito quando você não vai conseguir nunca. E aqui eu não estou falando isso para desanimar a sua fé, não. Pelo contrário, você tem acesso à palavra de Deus e você vai descobrir lá que tudo que você precisava fazer era crer, era viver pela fé e obediência, em amor. Enquanto você achar que você merece alguma coisa da parte de Deus,
você nunca vai entender a graça, você nunca vai viver a graça, porque nós não somos merecedores. Eu não mereço nada, eu nunca mereci nada, e eu jamais vou merecer qualquer coisa. Eu entendi quem eu era dentro do contexto do universo, eu entendi quem era o Leandro, eu entendi que eu era pecador, eu entendi que eu não merecia nada, que mesmo as dificuldades que eu vivia e passava e vou passar, eu não mereço, porque hoje eu fujo do pecado, porque hoje eu não vivo mais no pecado. Isso não me dá direito sobre nada no reino de Deus. Pelo contrário, tudo que eu faço é em gratidão. Gratidão porque eu entendi o sacrifício dele naquela cruz por mim, para que eu fosse salvo, para que eu fosse justificado, eu e você. Porque se você acha que merece alguma coisa, você está redondamente enganado. Então, que você possa avaliar e que você possa buscar base bíblica para o que você está ouvindo. Porque se você for buscar e for fazer como eu fiz, graças a Deus, há 3 anos atrás, você vai perceber que muitas das coisas que você faz não te garantem nada. Na verdade, você é hipócrita. Você vai perceber que você é egoísta. Você vai perceber que você é avarento. Que você vai perceber que tudo que você faz é voltado só para você. Não é voltado para o reino de Deus. Não é voltado para que você seja uma bênção na vida das pessoas, para que você possa ajudar outras pessoas. Não. Tudo que você faz, esse sacrifício que você faz, ele só se reverte em você. E aí você fica se enganando, achando que se você for rico, você vai contribuir mais com a obra de Deus. Você vai dar dinheiro, mas você nunca vai viver o verdadeiro evangelho, a plenitude do evangelho, que é amor. Você não precisa ter dinheiro para amar, você simplesmente ama. Eu não preciso ser rico para que Deus me ame. Eu preciso ter um coração voltado para Ele, um coração que o ame, um coração que seja grato pelo que Ele fez por mim naquela cruz. Se Ele quiser me dar dinheiro ou me fazer rico, Ele vai fazer. Se Ele não me fizer, não vai influenciar em nada a minha vida e a escolha que eu fiz de querer servir e de querer buscar e agradar a Ele. Na verdade, até a escolha que eu fiz não é minha, foi Ele que colocou em mim. Então, que você possa verdadeiramente buscar conhecer a Deus, não pelo que Ele pode te dar física ou materialmente, mas pelo que Ele é. Que você possa entender que você é pecador, que você foi pecador e que mesmo colocando tudo nesse altar aí de pedra, nesse altar de homens, você não pode mover a mão de Deus em nada. Lembre-se que quem levou Jesus para um alto monte e mostrou todo aquele reino, e mostrou todo o mundo e falou assim, tá vendo isso aí tudo? Tudo isso aí eu te darei se você se prostrar e me adorar. Quem ofereceu o mundo e as riquezas não foi Deus, foi o diabo, e ofereceu para Jesus. Quanto mais vão oferecer para nós, que somos pecadores. Se o diabo ofereceu para Jesus, e o diabo sabia quem era Jesus, você imagina o que o diabo não vai oferecer para a gente, para nos envolver, para nos enganar, para nós acharmos que estamos servindo a Deus. Cuidado com os milagres que você vê, inclusive milagres que aconteceram até mesmo na sua vida. Descubra se realmente ele veio de Deus, porque muitas coisas estão acontecendo e não tem nada a ver com Deus, tá? Lembre-se que o diabo é o pai da mentira, ele é o enganador. Então, se você vive a sua vida em prol dos seus desejos ou em prol das realizações pessoais, achando que tudo isso é para glorificar Deus, toma muito cuidado, tá bom? Que Deus possa derramar da sua graça sobre você. Até uma próxima. E eu vou deixar toda aqui na descrição dos vídeos as passagens que eu citei e que você possa avaliar aí na sua Bíblia
e que o Espírito Santo possa abrir os teus olhos. Esse é o meu desejo, tá bom? Deus abençoe e até uma próxima.